Por volta do século II, na costa mediterrânea do Egito, um estudioso mapeava o que ele pensava serem pequenos pontos na esfera celestial. Ele anotou cuidadosamente a posição de uma estrela brilhante que pairava logo acima do horizonte sul, mas nunca imaginou que estava observando um sistema multiestelar, o lar celestial de um mundo muito parecido com a Terra. Um mundo que seria o primeiro destino da humanidade quando ela finalmente começasse a se aventurar pelas estrelas. Alpha Centauri é a primeira e mais brilhante estrela da constelação do Centauro e a mais próxima em nossa galáxia de 400 bilhões de estrelas. Desde o primeiro registro de Cláudio Ptolomeu de Alexandria, mais de um milênio e meio se passou antes que começássemos a perceber a sua incrível importância. Foi no final do século XVII, depois que a estrela já havia há muito desaparecido abaixo do horizonte de Alexandria, que ela foi observada novamente no sul da Índia, desta vez com a ajuda de um dispositivo recém-inventado, o telescópio. O padre jesuíta Jean Richaud observava a passagem de um cometa, quando notou que Alpha Centauri era composta por duas estrelas ao invés de uma. Mais de um século se passou novamente. O telescópio foi sendo melhorado através dos anos, permitindo que os astrônomos observassem Alpha Centauri oscilar em relação às estrelas de fundo, enquanto a Terra orbitava o Sol. Essa paralaxe revelou que o sistema era próximo, mais próximo do que qualquer outro, mas ainda a mais de 4 anos-luz de distância. Tão próximas e tão familiares, ambas muito parecidas com o nosso Sol. Talvez o sistema também abrigasse planetas e, quem sabe, algum até semelhante à Terra. Sonhos de uma humanidade interestelar começaram com as gêmeas nos pés do Centauro. Mas as esperanças de uma segunda Terra não estavam com as estrelas irmãs. Dito isso, mais um século se passou, até que o astrônomo Robert Innes, em 1915, fotografava o sistema Alpha Centauri a fim de estudar o seu movimento, quando percebeu algo totalmente inesperado. Afinal, ele descobriu que o sistema não era binário, mas sim um trinário. Uma tênue estrela vermelha rastejava em uma vasta órbita de 500 mil de anos ao redor de suas irmãs mais brilhantes. Por toda a história da humanidade, essa órbita colocou esta anã vermelha mais perto da Terra do que suas companheiras. Ela então foi batizada de Próxima Centauri, a verdadeira vizinha mais próxima de nosso sistema. No início, a proximidade desta estrela não era mais do que uma mera curiosidade. Anãs vermelhas são as menores, mais frias e mais tênues da coleção estelar. Esta era mal uma estrela. Na verdade, com apenas 12% da massa do Sol e apenas um pouco maior que Júpiter. Pouco emocionante em comparação com as suas irmãs mais brilhantes e semelhantes ao Sol. Foi só com o passar das décadas que descobrimos o quanto Próxima Centauri é especial. A pista para descobrir o que tornava Próxima verdadeiramente única estava nas suas linhas de emissão. Simplificando, linhas de emissão são basicamente marcas específicas no espectro de luz de uma estrela ou outro objeto no espaço. Quando um elétron em um átomo ou molécula salta de um nível de energia mais alto para um mais baixo, ele libera energia na forma de luz. Essa luz é emitida em comprimentos de onda muito específicos, dependendo do tipo de átomo ou molécula e dos níveis de energia envolvidos. Então, essas linhas de emissão são como impressões digitais para elementos químicos nas estrelas, dizendo aos cientistas quais elementos estão presentes e em que condições eles se encontram. É uma ferramenta crucial para entender a composição e as propriedades das estrelas e outros objetos celestes. As linhas de emissão de Próxima mudavam de lugar, indo e vindo de maneira diferente do que a física geralmente explica. Demorou um bom tempo para realmente resolver o mistério de Próxima e perceber o quão importante é o sistema Alpha Centauri. Em 2016, o astrônomo espanhol Guillaume Anglade Escudé e sua equipe chamada Pale Red Dot fizeram uma descoberta incrível.
próxima tem um planeta. Então, descoberto através do método de velocidade radial, Próxima Centauri B, ou, como é popularmente conhecido, Próxima B, é enfim confirmado como um exoplaneta, orbitando a estrela vizinha mais próxima. Mas ainda restavam alguns cálculos para serem feitos. O método de velocidade radial consiste nas observações das minúsculas variações na velocidade com que uma estrela se move em direção ou se afasta de nós, causadas pela influência gravitacional de um planeta em órbita. Isso acontece porque um planeta não orbita uma estrela exatamente. Um par planeta-estrela orbita mutuamente seu centro de massa compartilhado, o seu baricentro, que geralmente está no fundo da estrela. Os planetas fazem as estrelas balançarem, e esse movimento induz algo chamado desvio Doppler nas linhas de emissão da estrela. Como dito anteriormente, as linhas de emissão de Próxima não faziam muito sentido a princípio, a menos que a estrela balançasse em um círculo apertado, movendo-se cerca de 1 km por hora, durante um período de 11 dias. Esse seria então o comprimento do ano de um hipotético exoplaneta responsável por esse movimento. Um período orbital tão curto, combinado com a massa da estrela, deu a eles um raio orbital para o exoplaneta de cerca de 20 vezes menor que o da Terra. Isso parece extremamente perigoso, até o momento em que você percebe que a produção de energia em Próxima Centauri é quase 600 vezes menor que a do Sol. Esta descoberta posiciona o novo exoplaneta precisamente na zona habitável de sua estrela, a distância ideal na qual a intensidade da radiação estelar permite que a água permaneça em seu estado líquido. Seguiu-se um cálculo ainda mais impressionante. A distância do exoplaneta à sua estrela, juntamente com a velocidade de sua oscilação, possibilitou aos astrônomos determinar a sua massa, que é praticamente idêntica à da Terra. Com uma massa mínima de 1,27 massas terrestres, ele talez ainda seja 10 a 50% mais massivo. Porém, é quase certo que se trata de um planeta rochoso. De forma inesperada, após séculos de especulações sobre o sistema Alpha Centauri, sua verdadeira importância foi finalmente revelada. O exoplaneta habitável mais próximo encontra-se orbitando a estrela mais próxima de nós. Certamente um planeta tão semelhante ao nosso poderia ser considerado o primeiro porto de escala para o nosso futuro interestelar. Mas o quanto ele é semelhante? É o suficiente para ter uma atmosfera? Oceanos? Vida? Vamos olhar mais de perto. Um ponto muito importante é que Próxima B provavelmente está presa à sua estrela pelas marés. Sua proximidade com a estrela significa fortes forças de maré, que terão forçado o período de rotação do planeta a estar em ressonância com o seu período orbital. Isso faria com que a duração dos dias e dos anos no planeta tivessem a mesma duração, ambos com 11 dias terrestres. Isso manteria o mesmo lado do planeta voltado para a estrela o tempo todo, um lado assado e o outro congelado, e crepúsculo perpétuo na fronteira. Essa situação não parece propícia à vida por muitas razões. Por um lado, a menos que haja muita circulação atmosférica, essa noite permanente pode causar o colapso da atmosfera, congelando na superfície. Mas também pode ser que a grande diferença de temperatura impulsione uma poderosa convecção atmosférica, vendavais em todo o planeta de força extraordinária que poderiam distribuir o calor do lado diurno para o noturno. Ou, se o planeta tiver oceanos significativos, eles também poderiam distribuir o calor. Também é possível para um planeta ficar preso pelas marés sem dias e noites eternas. Isso significa que ele pode ter padrões diferentes, como ter 2 dias em um ano ou 3 dias em 2 anos. E talvez Próxima B seja assim. Mas é importante lembrar que, se isso acontecer de uma maneira diferente do usual, pode resultar em marés gigantescas no planeta. Claro, se ele tiver oceanos que possam ser afetados pela estrela hospedeira. Por outro lado, podemos realmente considerar uma ressonância de 1 para 1.
dias e noites permanentes. Se isso acontecer, talvez só o lado que fica no escuro consiga manter alguma vida, contanto que haja ciclo atmosférico suficiente para mantê-lo aquecido. Isso porque, para a vida ter uma chance nesse lugar, ela precisa estar protegida dos problemas que a estrela pode causar. Não se deixe enganar pelo tamanho e pouco brilho de uma anã vermelha. Apesar de produzirem menos luz e calor que uma estrela como o Sol, elas podem ser muito instáveis e violentas, e Próxima não é uma exceção. Ela é o que conhecemos como estrela de flare. Uma estrela de flare é um tipo de estrela que apresenta aumentos súbitos e dramáticos em brilho e radiação. Esses flares acontecem quando a energia acumulada nas camadas magnéticas da estrela é subitamente liberada, produzindo um brilho muito mais intenso do que o normal. Esse fenômeno pode acontecer em qualquer estrela com campos magnéticos ativos, mas é mais comumente observado em estrelas anãs vermelhas. Os flares podem aumentar o brilho da estrela em muitas vezes por um curto período, variando de minutos a algumas horas, e são acompanhados por emissões de raio-x e energia ultravioleta. Próxima B seria bombardeado por essas emissões de alta energia, uma atmosfera suficientemente espessa e um forte campo magnético planetário poderiam, em princípio, proteger quaisquer habitantes da superfície, além de proporcionar auroras boreais espetaculares. Mesmo diante dessa violência, Próxima se apresenta como extremamente fraca. Em Próxima B, existe luz o suficiente para que a água permaneça em estado líquido. Contudo, essa luz é predominantemente infravermelha. A luz visível é muito mais escassa, o que faria com que, aos nossos olhos, a estrela parecesse bastante tênue. Nessas circunstâncias, realizar a fotossíntese seria um desafio. Provavelmente, a vegetação de lá teria uma coloração negra para absorver ao máximo a luz disponível e talvez precisasse se adaptar a métodos fotossintéticos alternativos, capazes de aproveitar a luz infravermelha. Além disso, diferentemente do nosso Sol, que aumenta de brilho ao longo do tempo, as anãs vermelhas tendem a enfraquecer. Para que os possíveis oceanos e atmosfera de Próxima B tivessem resistido a uma fase anterior mais quente, seria necessário que o planeta tivesse se formado mais afastado, migrando posteriormente para a sua posição atual. Essa hipótese não é infundada, visto que modelos de formação planetária sugerem a insuficiência de material na proximidade da estrela para que um planeta se formasse naquela localização inicialmente. Apesar de estarmos nos concentrando em um conjunto muito rígido de requisitos para que este planeta possa suportar vida, baseado nos próprios requisitos que a Terra cumpriu, precisamos imaginar toda e qualquer maneira em que a vida possa ter surgido por lá, ou em qualquer outro lugar do universo. Por quê? Porque isso nos ajuda a construir e aprimorar os modelos e instrumentos necessários para detectar assinaturas de vida. Chegaremos algum dia em Próxima B? Ainda estamos muito longe do dia em que será possível enviar missões interestelares tripuladas, se é que isso será possível algum dia. Mas nada impede de planejarmos uma visita remota ao nosso sistema vizinho, através de sondas. Aliás, tal missão já está sendo planejada há algum tempo. Trata-se do programa Breakthrough Starshot, uma iniciativa de pesquisa e engenharia, que visa demonstrar a viabilidade de viagens interestelares através do desenvolvimento e lançamento de naves espaciais ultraleves e de alta velocidade. O objetivo final do projeto é enviar essas naves espaciais miniaturizadas, conhecidas como Starships, para o sistema estelar Alpha Centauri. As principais inovações tecnológicas propostas pelo projeto incluem o uso de velas leves extremamente finas, propelidas por feixes de luz terrestre concentrados. Esses feixes de luz seriam gerados por um conjunto de lasers de alta potência, coletivamente chamado de Phased Array, permitindo as naves acelerar a 20% da velocidade da luz. A uma tal velocidade, uma missão ao sistema Alpha Centauri poderia teoricamente ser completada em pouco mais de 20 anos após a partida, mais o tempo necessário para que os dados da missão retornem à Terra.
O projeto ainda está em fase conceitual e não há nenhuma previsão de quando ele possa ser lançado, já que toda a tecnologia necessária ainda precisa ser desenvolvida. Além do desafio tecnológico de desenvolver uma vela leve e um sistema de propulsão a laser capazes de alcançar tais velocidades, a iniciativa também enfrenta desafios significativos em miniaturização, controle de navegação e comunicação a longa distância. O sucesso do programa poderia não apenas demonstrar a viabilidade das viagens interestelares, mas também proporcionar avanços significativos em vários campos da ciência e tecnologia, incluindo microeletrônica, nanotecnologia e fotônica. Claro que seria muito melhor poder enviar pessoas ao invés de computadores miniaturizados para estudar o sistema e até mesmo se estabelecerem por lá. Afinal, Próxima Centauri, com seus trilhões de anos de existência, promete superar a vida do nosso próprio Sol. Projetemos então a nossa narrativa milênios à frente. Nas planícies e gramados pretos de Próxima B, um herdeiro da humanidade pisa, enfrentando os ventos persistentes que assolam todo o planeta. Do céu, através da densa atmosfera, observam-se quatro luzes, o par Alpha Centauri A e B, o orbe vermelho sombrio de Próxima Centauri e mais uma estrela branca no horizonte, embora esta última esteja gradualmente desaparecendo na vastidão da Via Láctea. Este ser, descendente do legado humano em Próxima B, talvez se deixe envolver pela curiosidade sobre as lendas de sua origem. Será mesmo verdade que as pessoas começaram lá, em torno de outra estrela conhecida como Sol, um dia vizinho mais próximo de Alpha Centauri, no entrelaçado tecido do espaço-tempo? Se você assistiu até aqui, gostaria de deixar o meu agradecimento. E se gosta de nosso conteúdo, compartilhe com algum amigo que também goste de astronomia. Comente, deixe sua opinião, crítica ou sugestão. E se não for inscrito, convido a se inscrever e se juntar a nós em nossa jornada rumo aos confins do universo. Este foi o Horizon. Muito obrigado e até a próxima.